mano, você não tá mal, pô. Pesado pra caralho. Cada perna pesando 50 quilos. Ele tá estragando o jogo, mano. Mas só quanto tempo? Uns 2 anos? 6 meses, velho. Dormiu no lance ali, né? O zagueiro deu uma vaciladinha aí, o atacante não moscou e é caixa. Que patinada foi essa? Foi sim. Caraca. Que escorregada, hein? Isso aí chama responsabilidade? Isso aí chama responsabilidade? Falou. Você gravou, Léo? Gravei, mano. Tô gravando na horizontal, vamos ver o que o nosso público... Tá gravando, Wallace. Mostra, hein?